através da live, mas nasceu aqui em Jaguari. A bocha não para, a bocha não para, amigos. Vamos para a grande final. Vamos para a grande final. Saída do Michael. Michael, Juliano e Gugu. Contra Ildemar, Gioberto e Canha. Apenas Facebook, amigos. Apenas Facebook. Compartilhem esse espetáculo da nossa bocha. Compartilhem. É um jogaço memorável. Canha ponteando. Muito bem jogada. É perfeita a bocha do Canha. Espetáculo de ponto. Compartilhem agora, amigos. Bocha chaveada no Bulim. Vem Juliano para a bochada. Partiu Juliano no tiro perfeito. Compartilhe, meus amigos, esse espetáculo. É o melhor da bocha brasileira. Seis máquinas em cancha. Mais uma máquina filmando. Nosso Samsung S23. A bocha do Gioberto. A bocha não para, a bocha não para, amigos. Vem Juliano para a bochada. Abraço, Paulinho. Juliano no tiro perfeito. É o espetáculo da regra pan-americana, amigos. Compartilhem. Compartilhem esse espetáculo. Meu amigo Daniel, chegando agora. Tamo junto, Daniel. Vamos lá, Marcão. Vamos olhar esse grande espetáculo. É a grande final de Jaguari, então, né? Grande final, amigos. Grande final. Talvez uma das melhores finais dos últimos anos. Olha que privilégio. Se não a melhor. Olha aqui. Obrigado, Daniel. Tamo junto, meu amigo. Nailson Faustino. Tamo junto. Vamos compartilhando, amigos. Compartilhem. Passamos de 1.300. Passamos de 1.300 aparelhos conectados. Agora vai pegar fogo no parquinho, Marcão. Vai ser um sucesso isso aí. Eu vou compartilhar aqui também. Escutem a torcida, pessoal. Olha isso. Do lado aqui, ó. Bodega do Jaguar, hein? Olha isso. Do outro lado, o Consolata. Olha aqui. Olha aqui. Meu amigo Cauê. Máquina de Carlos Barbosa. Vamos, Cauêzinho. Vamos, meu cartão. Da torcida pro Gioberto, hein? Fã do Gioberto. Quem não é fã do Gioberto? Perfeito ponto do Michael.
Olha, Edu, nós não perguntamos nunca, né? Como são amigos, normalmente o prêmio vai um pouco mais só pro ganhador, pro campeão. Normalmente, são todos amigos. Mas o campeão leva um pouco mais sempre. Aloysio, já viu a da rifa, Bartão? O Aloysio. Seu Aloysio, na escuta, seu Aloysio Monteiro, ganhador do jogo de bocha. Onde está o senhor, seu Aloysio? Perfeição, colou! Colou no Murim! Que loucura, pessoal. Olha aí, cara. Que espetáculo! Que espetáculo! E não tá na rapa, tá no tiro. Gugu, compartilhem, ali, amigos. Vem, Gugu, pra bochada. Ele tentou tirar a limpa, pessoal. Que loucura. Por muito pouco não pegou limpa a bochada do Gugu. Vamos passar de 1.600 aparelhos conectados. Compartilhem, meus amigos. Marcão, o fundo era todos aqui do Bodega do Jaguar. Se o Gugu pega a bochada, acho que ia ficar deles igual, né? Ia ser uma loucura. Ponteando a última bocha do trio, Gugu. Um pouquinho mais curta a bocha do Gugu. Esla final, Eduardo Ribeiro. 0-0, começou agora, final. 1-2, e o Demar vem do tiro. E o Demar vem pra bochada. Demar é espetáculo, né? Olha só, bem suave, né? O pai de todos, esse é o pai de todos, é o rei da bocha. Abra e o comigo, Demar. Marcão, abra comigo, passou. Cobriu a bochada. Ele vem pra gravar a bochada, Marcão. Veio pra trancar a bochada, olha aí, ó. 1-0 para a equipe Bodega do Jaguar. E o Demar, Gilberto e Canha. Marcão, é Santiago na veia, demolhando a final e chamando o convite para o torneio dos bochados. Ah, é, Marcão? Semana que vem, Clube São Vicente. Se Deus quiser, levo o teu. Você vai estar lá, né, Daniel? Vamos estar junto, Marcão, lá também, ó. Vai ser sucesso. Nosso amigo Daniel, que mora aqui pertinho, pessoal. Eu moro a 1.500, 1.600 quilômetros daqui. Mas tem que estar junto. Vou tentar, vai pessoal. Vai ser um espetáculo. É, os bochados aí também fazendo torneio simples, na sexta e no final de semana daí de trio. E o problema maior, Daniel, é a despesa para vir até aqui. Ele não é fácil. E nós sabemos que quase ninguém pode pagar. É muito difícil. Hoje uma passagem aérea de lá para cá é no mínimo R$ 2.000 ou mais. Só a ida, né? É muito difícil. Mas o meu amigo Daniel, graças a Deus, está aqui num dos maiores núcleos de jogadores de bocha do mundo. Pessoal, que privilégio estar junto aqui do lado dessa pessoa carismática, educada, passando a bocha para vocês aí. Que loucura, pessoal. Tamo junto, Daniel. Prazer é todo meu, amigão. Pode ter certeza. Ei, ó, sério. Era o sonho que eu queria, era estar aqui. Sou teu fã desde a primeira vez que escutei. Eu sou ex-militar, servi o exército. Quando eu vi você fardado, me emocionou. Isso é muito bacana. Tive o prazer de jogar com teu pai. Seu pai usa a minha camiseta. Isso é um orgulho pra mim, gigante. Sorrisão na... Não tem preço. Sorrisão, olha só o Mike. Perfeição de ponto do Mike. É mais do que perfeição. Colou no boleiro. Que loucura, pessoal. Que jogo, meus amigos. Isso aí é teste pra cardíaco. Estamos em Jaguari, amigos, no Maracanã da Bocha. Dia 6, 7 e 8 de setembro. Torneio do Vando e do Lucas Fenalti na cidade de Cruzeiro do Sul. E o Demar vem no Rafael Demar. Passou ali, né? É um jogaço, amigos. Demar, agora isso é uma estratégia boa. Vamos passar de 2.000 já já, 1.900 aparelhos conectados, amigos. Compartilhem este espetáculo da bocha.
Marcão e o Demar acabou errando, mas corrigiu bem o Rafa depois ali, né? Errou a primeira, na segunda corrigiu. Michael vem para matar o ponto de novo. Menino de passo fundo. Vê como é que é o jogo, né, Marcão? E não é questão de tiro, mas quem tem mais ponto aí, né, é um privilégio aí, né, no jogo aí, né? Olha só quem chegou na nossa transmissão. A nossa família também nos prestigiando com o nosso trabalho aí, Boni de Ávila, né? Nossa... Um beijo, vovó! É, a vovó aí presente no evento aí, pessoal, acompanhando a nossa transmissão. Beijo grande, te amo muito! Daqui a pouco tô em casa. Forte abraço! Minha família inteira joga, Marcão. Obrigado pela companhia, vó. Um beijo no coração, vovó. Da Rafa Juliano. Vem Juliano no Rafa. Vamos acompanhar num patrocínio de casaetoque.com.br. Juliano no Rafa. Perfeito. Direção perfeita aí, né? Vai travando, eu vou. Estamos chegando a 2 mil pessoas, pessoal, conectados com nós. Vai compartilhando, vai curtindo, dando seu like. É final em Jaguari. Dos 73 trios inscritos, estamos nos dois melhores. Grande final, pouquinho mais forte a bocha do Gilberto ou não? É só impressão. Eu acho que é perfeito, Marcão. Eu acho que está um pouquinho mais forte. Vamos ver se vai segurar, vai tocar o bolim. Tocou o bolim, perfeita. Pessoal, não perde bola ponto, Marcão. Que loucura. São máquinas, velho. São máquinas em cancha. 2 mil, né? Quase chegando aí, pessoal. Aqui tá 1.900, ó. Thiago Pogo da Silva. Grande final. Semana que vem estaremos na Taça Rio Vermelho lá em Rondonópolis. Com muita honra, meu amigo Thiago. Daqui de São Francisco de Assis, o Thiago. Thiago Pogo? Thiago Pogo. Ô, meu ídolo. Mas teve no Praiano aqui, Marcão. Fez sucesso aqui. É uma máquina. Tá. Melhor jogador de bocha nascido em São Francisco de Assis, depois do Paulinho Cururu. Olha aí, Gugu no tiro. Perfeição de bochada do Gugu. Levou a outra ainda, Marcão. Olha lá, ó. Perfeição de bochada do Gugu. Que tiro foi esse? Quem é esse cara? Dona Marina ganhou o seu Aloysio Monteiro do Mato Grosso. Seu Aloysio Monteiro está na live. Ele comprou através da live. Aloysio Monteiro, nascido em Jaguari e mora no Mato Grosso. É, meus amigos. Olha aí, ó. E chegou 2 mil, hein? Passamos de 2 mil aparelhos conectados. Compartilhem, meus amigos. E chegou a 2 mil pessoas. Compartilhem esse espetáculo da bocha. Bem jogada a bocha do Gilberto. É perfeita. É perfeita. Que jogo espetacular, amigo. Vai no tiro de novo, Marcão. Não vai rapar. Só tem uma bocha. É a última pra trás do Gugu e vem na bochada. Tiro de precisão. Atirador de elite. Na Gugu boca. Na boca. Chupa, meu. Trancado. É, Gugu. Mas olha, olha onde voltou. A bocha do Bodega do Jaguar não saiu fora, pessoal. Ficou olha. Na linha. Olha. Voltou! Que loucura! Era um tiro pra 4! Cara, ia dar 4-5 marcando na jogada! Que tiro espetacular do Gugu! Levou azar que a bocha voltou e ficou em cima da linha do livre! Esse jogo vai ser muito melhor ainda, pessoal! É só a ponta do iceberg! Pessoal, não está 14-14, não está 1-1 apenas! 1-1 placar, pessoal. Então aí, né, Consolata faz o jogo também. Sai do zero ali, 2 mil aparelhos conectados. Apenas começando o jogo, amigos. Se esquenta, né? Apertem os cintos. Embarque nessa viagem, nessa grande final aí. Que vai ser... É, pessoal, vai chegar a 3 mil, Marcão. Vai chegar a 3 mil, vai. 2.100, 2.150.
Vamos chegar a 3 mil. Compartilhem, vamos passar de 3 mil. Viva a bocha brasileira! Espetáculo de ponto do Michael! Aí não tem o que fazer. O Canha vai fazer uma primeira tentativa porque é pan-americana, senão não tinha o que fazer. Como aqui vale o Rafa, vale uma primeira tentativa aí para chavear. E é boa, hein? E é boa a bocha do Canha, hein? Pouquinho mais curta, abriu o portão um pouquinho de mais. Que jogo, amigos! Jogo de gigantes! Compartilhem, deixem seu like! É, Marcão, e olha, ele até acertou a força, né? Mas só foi no detalhe ali no cavalo. Ele balançou um pouquinho mais atrasado, né? Essa é melhor, hein? Vem e o Demar pra bochar. Estão apertando o maior de todos. O Demar não deixa de se levar, né? Olha e aí, o Demar vem no Rafa. Aperta no Demar aí, ó. Perfeito na Rafa. Seu Remy Piveta. Precursor, ícone na construção e reforma de canchas por toda a América. Parabéns, seu Piveta. Forte Seja abraço. Sempre bem-vindo. Tamo junto, meu querido. Na Rafa Juliana errou. Passou o Rafa Juliana. Vamos, rapazinho. Fala comigo, tio Donaduzzi. Passou de novo. Dona Simone Jefferson Regazon, família Regazon, meus irmãos de Santana do Livramento, agora separa os homens dos guris. Compartilhe, meus amigos. R$ 9 mil em prêmios, mais troféus e medalhas. A Imaíra Isabel acompanhando nossa transmissão, ó. Um abraço para o time Grêmio. Nossa eterna rainha de Peruíbe, Imaíra Isabel. É, sempre acompanha nossas transmissões também, é show de bola. Companheiríssima. Parabéns, Marcão e Daniel, pelas transmissões. Abraço, bom retorno às suas casas. Douglas Rômio Veiga. Obrigado, meu amigo. A perfeição de bola. Na Rafa e o Demar, hein? Vamos acompanhar o rei Demar na Rafa. É difícil de passar no meio ali, Marcão. Precisão, né? Olha e aí, o Demar ó. Vem no Rafa na boca. Duas no chão. Compartilhem, amigos, compartilhem. Muito obrigado pelas estrelas. Muito obrigado, Darley Giongo. Ô, Darley, forte abraço, minha joia. Tamo junto, fazenda Giongo, Sapezal. Um dos melhores ponteiros de bocha do mundo. Meu parceiro Darley, muito obrigado pelo patrocínio, meu amigo. 1.200 estrelas. Uma pena, né? Não tá presente no evento, né, Marcão? Faltou tudo, Darley. Direto de Sapezal, Mato Grosso, nosso patrocinador master. Muito obrigado de coração, Darley. Aí, tio Alberto, pessoal na Rafa também, hein? Deus lhe dê em dobro, meu amigo. Vem de Alberto. Vem de Alberto pro Rafa. Rafa de Alberto na boca.
Ele já saiu, acho. Não saiu. Duas no chão. Que loucura. Não saiu do baile ali, Marcão. Tinha mais uma pra jogar, acho que pagaram três então, né? Três. Mas tinha chance de fazer 5 se não volta. É? Ia sobrar um Rafa pra 4 ou 5. Paulinho Grandão, meu parceiro lá de São Paulo, fala comigo, Paulinho. Sejam bem-vindos ao Maracanã. Olha a panorâmica do Maracanã. Olha a panorâmica aqui do Maracanã. Como você mexer, galera. É o Maracanã lotado aí, ó. Olha o Maracanã da Bocha, amigos. Olha isso. Não é o metrô de São Paulo, não. Aqui não é o metrô. Aqui é o Clube União de Jaguari, Maracanã da Bocha. Simplesmente perfeito. Vai lá dentro do quadro, lá na fita, lá. Ó. No limite, o bolinho. Aí, Afonso, acompanhando a nossa transmissão. Show de bola, meu amigo. Arroio Texas aí, né? Hotel Arroio Texas. Perfeição de ponto do Canha. 4-1 para o trio Bodega do Jaguar. E o Demar, Gilberto e Canha. É um ponto difícil de matar lá, Marcão, hein? Dificílimo, dificílimo. Uns 50 mais ou menos aí, né? Mas olha, pro nosso amigo Michael, não sei não, viu? Nada é impossível. O Michael é do outro mundo. Bem jogado, hein? Olha aí, Mike. É muito bem jogada. Perfeito. É muito bem jogada. Vai brigar. Vai brigar. Que espetáculo. Que espetáculo de ponto do Mike. Acabei de falar. O que que ele tá fazendo, hein? Perfeição no ponto. Olha ali. Matou o ponto dentro de um guardanapo lá, o Mike. E o Demar vem no Rafa, perfeito na boca. Mas não vai levar sorte, o Demar. Pegou perfeito ali na jogada. Porém, olha, aquela bocha lá que trouxe, né, do Consolata, aquela bocha do canto ainda lá, ó. Exatamente. Que jogo, amigos. Grande final, Dona Rosana dos Santos, que é lá de Passo Fundo, a cidade do Michael. Seja sempre bem-vinda. Michael é simplesmente gênio, um dos gênios da nossa bocha, independente de modalidade de regra. Essa vai pro mundo. Aí, né? Vamos acompanhar nosso amigo Canha, tá ponteando demais. Jogador de Jaguari. Tem um mapa das canchas também, hein, Marcão? Ah, o Canha joga bem em qualquer cancha, mas aqui é a casa dele, entre aspas, né? É obrigação de jogar melhor. Um pouquinho mais forte, vai passar lá. Os 90, mas garantiu o ponto. Lembrando a todos, pessoal, que nessa regra pan-americana, se encostar no fundo é anulado, né, Marcão? Exatamente. Se jogar, ponto. Jogar ponto, isso, né? Se jogar no livre. É, jogar no livre. Pique no fundo, é diferente. Isso, é. Ponteou, pessoal, encostou na tábua no fundo, queimada a bocha aí, né? Ponto é ponto, né? É difícil, é preciso também, né? Se você quer jogar no fundo, sem medo de tocar o fundo, você vai cantar o livre ou pica o fundo. E o Mike, olha a perfeição no ponto de novo aí, ó. Eita, não, acho que não chegou ainda. Faltou um pouquinho. Um pouquinho mais curta, faltou. Vamos ver aqui. Ó. Isso é, né? Aham. Qualidade. Liguei de novo.
Só substituir. Só fazer uma troca de conexão aí, né? Vamos substituir a qualidade da imagem pra vocês agora aí. Chegando a 2.500 aparelhos. É. Volta. Não adianta. Na jogada então, Guga. É, ah, é por causa da. Desculpem, amigos, a internet está judiando de nós. Judiando de nós. Estamos fazendo de tudo possível e impossível. Agropecuária acompanhando nossa transmissão, né? Enileira, linha 17 aí, ó. Gabriel Piveita e Companhia Limitada. Meu amigo Dirceu Luiz Meiners, direto de Santa Rita, no Paraguai. Lenda da bocha paraguaia, meu amigo Dirceu. Seja bem-vindo, meu parceiro. Aí, Michael. Tamo junto, fera. Acompanha nossa transmissão lá de Santa Catarina. É, pessoal, deixou curta na jogada aí, ó. Dona Simone, Jefferson, Regazão, ele tá travando muito. Que loucura, pessoal, que loucura. Vamos ver se segura um pouco. Aqui segurou agora. Agora segurou. Não, não adianta. Essa é a única que dá pra usar. Tá melhor, né? Essa é a única internet que dá pra usar, pessoal, aí da transmissão aí, né? Judiando demais. Não tem como, infelizmente aí, né? Uma pena, né, Marcão? Eu não sei se é essa mudança de fibra ótica que teve no Brasil. Porque há 2 anos atrás aqui a internet era maravilhosa, maravilhosa, espetacular. Jaguarinet, né? Sim. Apoiando aí o esporte aí também. Vai pontear o Dioberto. 4-1 para o Dioberto e o Demar e Canha. Força tem, Marcão. Cavalo certo. Caminho é perfeito. Não tem mistério. O caminho é perfeito. É só força. Chegou. Perfeita bocha. É, pessoal, deu um saco aí. Tem um saco de bocha ainda consolata aí. Tem 2 pra trás ali, hein. Vai pro tiro o Juju, pessoal. Juju vai tirar dentro do quadro aí. Vamos acompanhar Juliano de Tupã Siretã. Bochada lá no quadro. Vamos ver. Juliano partiu na bochada. Espetáculo! Limpa na jogada. Espetáculo de bochada do Juliano. Não tinha como passar o Rafa ali, né, Marcão? É uma máquina. Só se ele rafasse de trás, mas não ia sair do ponto. Jackson Della Beta enviando estrelas ao canal. Muito obrigado, meu parceiro Jackson. Que Deus te dê em dobro, meu amigo. Muito obrigado. Placar na tela, pessoal. Tá 4-1, Bodega do Jaguar. Time do Ildemar na frente. Muito obrigado pelo carinho das estrelas, amigos. Muito obrigado. Faça como o meu amigo Jackson. Torne-se um pequeno micro patrocinador do canal Amigos do Dom. Ajude-nos a ajudar a bocha. Comprando as estrelas através do Facebook direto, que é o nosso principal parceiro, Daniel. Sem o Facebook nós não somos ninguém. Graças a Deus a gente tem essa ferramenta na mão, Marcão. Nós estamos aqui desde as 8 da manhã filmando. Não é fácil. Agora são exatamente 21 horas e 5 minutos. Olha quantas horas de filmagem consecutivas. Não é fácil, Marcão. Não é fácil, mas a gente gosta do que faz. Incansável. Essa é a palavra. 4-3. 4-3 é apenas o começo do jogo. Um jogaço. Um jogaço de bocha. Obrigado, Jackson. Deus lhe pague, meu irmãozinho. Que Deus te dê em dobro. Com saúde, com trabalho e proteção divina. Muito obrigado pelo patrocínio das estrelas. Vamos chegar a 2.500 de novo. Agora a internet melhorou. Compartilhe, amigos.
compartilhem esse espetáculo da bocha pan-americana. Os dois lados, pessoal, duas equipes fortaleza da competição, não é à toa que estão numa grande final do torneio internacional. Compartilhem, amigos, é uma honra para nós. Pessoal, o jogo vai até 15, tá? Final até 15. 15 pontos. Esse celular aqui, Daniel, eu consigo pegar o nosso pé e o jogador lá ao mesmo tempo. Eita! Ó! Eu consigo pegar a cabeceira e o pé da gente aqui, ó. Dimensão dele é legal. Se precisar, né? Que massa aí, galera. Olha dá, só. Dá aí pra pegar o lance do jogador lá e a bocha no nosso pé aqui. Show, pessoal, aí, né, Juliano no tiro. Perfeição de bochada. Ah, dele fora de cancha, Marcão. Bocha desclassificada, valeu o tiro. É, meus amigos, vem canha de novo no ponto ali. Jogo apertado. É ponto a ponto, tiro a tiro. E o Daniel é esse aqui. O meu não está aqui. Obrigado. Olha aí, canha. Canha matou o ponto perfeito no jogo de novo. Vem Juliano no tiro. Não quer arrancar, Marcão. Juliano na bochada! É, cobriu, pessoal. Acabou cobrindo ali, né? Carol, seria uma honra, Carol. Seria uma honra se eu pudesse estar com vocês, querida, na Turquia. Mas não vai faltar oportunidade, se Deus quiser. Meu amigo Daniel, que é muito mais jovem, tem muito mais condições. Quem sabe o Daniel, canal Bochas, transmitindo uma Olimpíada, Daniel, quem sabe? Negativo, Marcão, vamos estar juntos sempre. Sim, mas será um prazer e uma honra gigante, né? Calma, vamos. Vou até levar junto. Será uma honra gigantesca para todos nós, amantes da bocha. Carol, desde agora já, boa sorte aí, né? Os jogos na Turquia aí, né? Se Deus quiser, vai ser um espetáculo sempre, minha querida. Forte abraço aí. Amigos do Bom Bocha. Na Rafa O Ildemar. Vamos conferir. Facebook. Isso. Ah, é. Facebook. Aí, ó. Tem o Rafa. Quase tirou as duas. Olha, quase levou a outra ainda o Ildemar, hein? Chegando a 2.500. Conexões, 2.500 aparelhos conectados conosco. Vamos botar 3.000, pessoal. Você não chegou por aqui ainda, chega aqui mais. É a final do torneio internacional. Compartilhem, meus amigos, esse espetáculo da bocha. Compartilhem. A gente consegue chegar a 3.000, pessoal. Nossos amigos de transmissões, canal Luiz Esporte TV, Gerenciais TV, canal Missioneiros. É, meus amigos. Canal da Bocha Marechal Camargo. Os outros canais, né? Compartilhem nossa transmissão, né, Marcão? Com certeza, compartilhem, amigos. Acompanhando essa grande final de Jaguari. Dedicamos essa transmissão a todos que doam o seu tempo às transmissões da Bocha Brasileira, pessoal. Que bocha do Gogô, Paulinho Cururu, simplesmente lenda, atual vice-campeão brasileiro. Gênio, simplesmente gênio da nossa bocha. Não conheço o Marcão, mas é uma honra conhecer. Paulinho Cururu, um dos melhores de todos os tempos da bocha. Como pessoa, como jogador, grande parceiro, e provou isso agora no Brasileiro de Clubes. Afastado há mais de 3 anos da bocha, jogou de igual para igual com os melhores do país. Jogou no São Caetano, né, Marcão? Jogou na nossa equipe São José de São Caetano. É uma lenda viva da bocha brasileira. Fala comigo, Cururu, meu ídolo. Tamo junto, Paulinho. Forte abraço, o canal Bochas mandando abraço pra você. E tive a honra que o Paulinho Cururu jogou com a minha camisa.
Tamo junto, Cururu, meu ídolo. Placar na tela, pessoal, 4-3. Na frente, Botega do Jaguar ainda. Cururu de Manuel Viana, São Francisco de Assis. Manuel Viana, São Francisco de Assis, Cururu. Simplesmente lenda viva da bocha brasileira. Marcão, faltou um gênio aqui nesse grande evento. O Caco? Sim, sim. Nosso amigo Caco teve um compromisso. Um dos melhores da história da bocha. Nosso amigo Caco de Santa Maria. Bem jogada a bocha do Gilberto. Vai passar no meio. Segurou! Muito obrigado pelas estrelas, meu amigo Juliano. Indústria de bochas Plastiluc. É, bocha Plastiluc. Lá em São Paulo, muito obrigado. Simone Jefferson, mãe do Regazon, Marcão. Santana do Livramento, muito obrigado pelas estrelas, amigos. Muito obrigado, Leandro Viana. Então tá explicado, Marcão, não tinha como ser diferente. Tamo junto, meu amigo Leandrinho. É quatro bochas, Marcão. Estão fazendo a ponta na jogada. São máquinas jogando. Disparando no placar, Marcão. Foram a 8 no jogo. 8 para a Bodega do Jaguar. 3 para o trio Consolata. Meu amigo Puka, fala comigo, André. Compartilhado, muito obrigado, Puka. Muito obrigado, amigos. Passamos de 2.500. Gerençais TV, um dos precursores em transmissão de bocha, um dos maiores sucessos em inscrição, um dos maiores números de inscritos entre Facebook, YouTube, Instagram, Gerençais TV. Obrigado, Puka. Chegou, Puka? Chegou. É, Puka, forte abraço, maninho. Professor de todos, muito obrigado, Puka. Dona Angelita Minuzzi, grande trabalho, muito obrigado. Gerençais TV com nós acompanhando esse grande evento também, pessoal. Paulinho Anão está lá em São Paulo, na equipe GDR Piquiri Caieiras. De Santa Maria para o mundo, um dos dinossauros da bocha brasileira. Meu ídolo, Paulinho Anão. Olha aí, ó. É o de... Esse é de Uruguaiana, né? Não, Paulinho Anão de Santa Maria. Santa Maria. Santo André, né? Não jogou? Meu amigo Paulinho Cururu, boa noite. Aos dois amigos e narradores por estar nos dando esse privilégio. Estamos em nossas casas ou qualquer lugar do mundo acompanhando esse espetáculo da bocha. E vocês transmitindo com emoção. Obrigado, Cururu. Tamo junto, Cururu. Forte abraço, Paulinho. Ícone da bocha, lenda viva da bocha. E vai o Juliano na Rafa. Sejam todos bem-vindos, amigos. Compartilhem esse espetáculo. Juliano no Rafa, perfeito. Pegou, hein? Tá, vai trabalhar. Trabalhou dois cantos. Vamos ver se vai voltar mais. Não voltou. André Rocha. Final. Agronegócio. Rocha Agronegócio. Mato Grosso. Melhor jogador de bocha nascido em Tupã-Siretã. Meu amigo André Rocha é lenda em Tupã-Siretã. E o Barba, né, Marcão? André Rocha joga bocha desde os 4 anos em Tupã. Fazia já história com 4 anos jogando bocha nas canchas de terra, de areia de Tupã-Siretã. Abraço, André. Tamo junto. E olha aí, pessoal. Bodega do Jaguar não perde bocha ponto. 8-3. 8-3 para Ildemar de Alberto Picanha. Disparando no jogo, né, Marcão? Aqui é, botaram 4 bochas no 21 metro aqui, né? 40 centímetros. É. Dentro dos 40 colocaram 4 bochas. Que loucura. Direto de Condor, Luciano Ebert e a Laricinha de 5 anos. Um beijo para a Laricinha. Um beijo do tio Marcão, Laricinha. A
menina mais linda de fundo. Aí, pessoal, o Juliano vai dar tiro na Rafa aí, vamos acompanhar. O jogo tá correndo super bem para o trio Bodega de Jaguar, hein? Juliano, torto, no Rafa, pegou o bolinho. Dona Regina Pichaco, São Gabriel do Oeste. Seja sempre bem-vinda. Guilherme José acompanhando a nossa transmissão. Passamos de 2.600 aparelhos conectados. João Vitor mandando abraço pra nós aí, ó, Marcão. Manda abraço, João, aí, tamo junto. Juliano, Bochas Plastiluque, um beijo no seu coração. Muito obrigado pelas estrelas, amigo. Uma das maiores indústrias de bocha do Brasil, se não a maior, a mais antiga, a mais tradicional, Bochas Plastiluque em São Paulo. Marcão, vamos acompanhar o maior de todos dentro do quadro. Vamos conferir o tiro do Wildemar. 1.000 estrelas da Plastiluque. Vem dentro do quadro tiro. Wildemar na bocha. Que espetáculo! Bolinho pra fora de cancha. Anulada a jogada. Bolinho pra fora de cancha. Que barbaridade, né? Que espetáculo de bochada do Wildemar. É o pai de todos. Vamos chegar a 3 mil, pessoal. 2.600 aparelhos conectados. É o maior da história. É? E o Wildemar, há mais de 25 anos no topo. Como melhor, há mais de 25 máquina, anos. Máquina. Máquina da bocha brasileira aí. Gênio. Gênio da bocha. Somente os gênios podem ficar mais de 25 anos no topo. No topo. Balinho volta pra marca, né? Na regra pan-americana. Só volta o balinho ali. Aonde estava o bolinho? Continua. Beijo no coração, Juliano. Bochas Plastiluque produzindo todas as bochas, todas as bochas que existem no país. 950 gramas, 1.150 gramas, 1,4 kg, 1,7 kg, 1,9 kg, 2.200, 2.850. Ele fabrica todas, todas. Temos até bochas de 2.850, chamada de bocha raiz. Parabéns, Juliano Plastiluque, herança do avô dele, a fábrica. É mesmo? Curta a bocha do Gugu! Inverteu na jogada, Marcão. O Gugu foi pro ponto, Mike vai ficar de meio agora. Inversão de funções. Vamos chegar a 2.700 aparelhos conectados. Muito obrigado, Juliano, de coração, meu irmãozinho. Parabéns às bochas Plastiluque. Há mais de 60 anos fazendo história. Rafa, passou, Rafa, Juliano. É, pessoal. Marcão. 8-3 para Dioberto e Wildemar e Canha. 8-3. Juliano sentindo na partida, parece, né? Não é fácil, né, pessoal? Não é fácil. Desde as 8 da manhã já são 21 horas e 20 minutos. Errou mais um Rafa na jogada consolata aí, pessoal. Olha aí, ó. Gugu ponteou. Vamos ver se vai ficar. Ficou com o ponto. Matou o ponto lá, Gugu. Gugu sempre no capricho. Ele não perde duas no ponto, não. Jogou bem. Ganha o Gilberto levando o Wildemar aí, né? Na jogada aí. Ídolo maior de todos. Ídolo maior de todos. E o Wildemar vem pra bochada. Passou o Rafa do Wildemar também, pessoal. E é um Rafa difícil de dar, Marcão. Ali, passando no meio ali, né? De muita precisão. Leandrinho Viana na live dizendo: o Wildemar vai completar 30 anos. 30 anos no topo. No topo, como rei. Provavelmente jamais vai acontecer.
E o Demar de agora novo. Agora está anotado. Passou de novo, pessoal. Tem todos os créditos do mundo. Tem todos os créditos do mundo para errar. É. Faz parte, amigos. Faz parte. Ortega do Jaguar. Está em desvantagem do jogo, Marcão. Passamos de 2.700 aparelhos conectados. A gente vai chegar a 3 mil, Marcão. Vamos compartilhando, amigo. Com certeza. Vamos ver o Gilberto. Vamos ver o que vai fazer o Gilberto. Vem no Rafa, Gilberto. Gilberto no Rafa, perfeito, perfeito. Trancado. Gilberto certinho, vai Juliano de novo, pessoal, na Rafa aí, vamos conferir. Juliano pegar o Rafa, fica show aí pra consolar até. Juliano, vem no Rafa, o Juliano, Rafa. Já defendeu, Marcão. Segurou o ponto, Demir. Não segurou, Marcão. Não? Não segurou ainda. Que loucura! Vai, pessoal, compartilha ainda. Você que não compartilhou, não dá um minuto, né, pra compartilhar aí. Deixa aquele like maroto. Que tá top, pessoal. Final, olha pessoal, para muitos a melhor final dos últimos 15 anos do torneio internacional de Jaguaré. Que loucura, amigos, que loucura! Perfeição de ponto do Michael. A audiência pegou. Olha, 2.800 aparelhos conectados. Vamos chegar a 3 mil, amigos, vamos chegar a 3 mil. Abraço, Seuzinho, meu companheiro lá de São Paulo. Muito obrigado pela companhia, Seuzinho. Meu vai amigo chegar. Ailton, professor do Mestre. Parabéns, Marcão. Muito obrigado. Vai chegar a 3 mil, Marcão. Em parceria aqui com meu amigo Daniel, de Santa Maria. Um espetáculo do canal Bochas de Santa Maria. Tamo junto, Daniel. O Daniel que fez o ano passado o Bolinho de Ouro Brasil, lá no Mestre. 110 simplista, Marcão. Lá no MESC e no Meninos. Contando, né? Coisa de louco, coisa de louco. Gilberto. Vamos ver o Gilberto. Vem no Rafa Gilberto. Vamos acompanhar. Rafa Gilberto. Perfeito na boca. 8-3 para o turno de Gilberto. Abraço, Davizinho, meu ídolo. 8 para Gilberto e o Demar e Canha. 3, Gugu, Mike e Juliano. Uma por uma em bochas, Marcão. Mike no ponto. Gilberto ainda tem mais uma bocha para trás. Deve ser do Canha. A bocha. É? Deve ser. Perfeito ponto do Michael. Perfeição. É do Canha. Disse tudo, Marcão. É do Canha. Vai vir pro Rafa. Vamos acompanhar em tempo real, pessoal. Então, o Rafa do Canha aí. Partiu Canha no Rafa. Loucura, loucura, loucura! Vamos chegar a 3 mil! Aí, galerinha! 3 mil! Compartilhe, meus amigos! 2.900 a gente bateu aí, pessoal! Vamos, tá perto! 3 mil! 3 mil! 3 mil aparelhos conectados! Provavelmente mais de 4 mil pessoas assistindo! Compartilhe, amigos, esse espetáculo! A internet está judiando, mas nós vamos firmes, vamos mudar. Se não der certo aqui, a gente muda. É, meus amigos, jogão, jogão, jogão de bocha. Compartilhem, amigos. É um espetáculo.
Marcão, isso 2.900 aparelhos conectados, contando para mais de 6 mil pessoas. Sem cada aparelho deve ter 3, 4, 5, 10 pessoas assistindo. Sejam bem-vindos ao Maracanã! O jogo vai a 15, amigos, vai a 15. 8-4 para Ildemar, Canha e Gilberto. Muito obrigado, dona Lucimar. Muito obrigado pelas estrelas. Que honra! Diretora do Corinthians. Oh. Esporte Clube Corinthians Paulista. Joguei lá, Marcão. Que top. Bem perfeita a bochada. Jojo pegou perfeito agora na jogada, certinho, falhando os dois ali, bosta pra mim, né? Não, tá bombando. Tá legal. Compartilhe, meus amigos, esse espetáculo da bocha pan-americana. Muito obrigado aí pelo carinho, muito obrigado pelos elogios. A gente não consegue responder aí a todos, amigos. Thalisson, Pierobini acompanhando a nossa transmissão. Júnior Cielo chegando com nós também. Simplesmente 6 máquinas jogando bocha em cancha, pessoal. Um verdadeiro espetáculo, né, Daniel? E é jogão mesmo, porque assim, as duas equipes não erram, é muito difícil agora. Ó. Olha o ponto ali do Canha. Mike com certeza vai jogar pra... Olha aí, ó. Vai matar o ponto, acho. Ponto de 10 centímetros. Mike, eu venho pra tocar e segurar. Olha aí, Marcão. Nem olha precisou aí, Marcão. Tocar. Nem precisou tocar. O pessoal não erra, Marcão. Não é erra ponto, ponto legítimo. É ponto legítimo. Que espetáculo de ponto do Michael. E o Demar na bochada. Senta! Na boca. Fora de cancha. Fora de cancha, campanhão. Que jogo é esse, amigos? O Michael cortou um ponto de menos de 10 centímetros. E vem o Gugu também, Marcão. É um pouquinho firme, né? A do Gugu veio pra tocar. Vai passar na gaveta. O pior, pessoal, o pior é que os dados móveis também não tá funcionando. Infelizmente, Alisson. Aí, Juliano Notiero, perfeito de novo. Muito cuidado aí, pessoal. E o balinho foi na zona livre. Deus o livre, né, pessoal? Aí a galera que acompanha os jogos aí, né? Ok, Daniel. Cabeceira e bolinho. Bolinho tá aqui, ó. Não precisa nem mexer no celular. Vai dar pra ver o Gugu jogando o lance e o bolinho aqui embaixo. Nossa, que bar, é verdade, meu irmão. Aí sim, aí é top. Olha lá, dá pra ver o jogo lá, dá pra ver o jogador lá, né? Sem problema. Seu Mauro, só um pouco. Obrigado, seu Mauro. Aí, Alisson, eu tentei colocar nos meus dados móveis, mas nem isso funcionou, tu acredita? Estamos chegando a 3 mil, vai bater 3 mil agora, 2.950. Vai bater 3 mil. Vai sim, se Deus quiser, Marcão. Falta aberto aí, pessoal. Compartilhem, amigos. Compartilhem esse Vamos espetáculo. Vamos chegar a 3 mil aí, pessoal. 2.900 aparelhos conectados. Estamos tendo a honra de uma filmagem com o Daniel de Santa Maria e o Marcão de São Paulo. Gugu no livre. Achou o bolinho. Pra voltar o bolinho, né? Eita, nós, o Gugu pagou bastante agora. Olha, vai pagar 5. Vai pagar no mínimo 4 ou 5. 5 bosta, acho, Marcão. Que loucura! 5 pontos! 5 pontos para a bodega do Jaguar! Vai a 13! É,
Marcão, dispararam no jogo agora, hein? Que loucura! Que loucura, amigos! Achou o bolinho no livre, pagou 5! Nossa! É, Marcão, infelizmente a ideia do Gugu era boa, Marcão. Era tentar queimar o balinho, né? Mas é que como... Depende como pega o balinho e não anda, não adianta, né? Ele não tem força pra tentar chegar até o meio da cancha ali, né? Que loucura, amigos! Que loucura! Mas, pessoal, não tem nada decidido. É. 13 a 4. São dois trios de gigantes. De gigantes. Pode ter custado a partida, mas eles vão batalhar, vão brigar. É, Marcão, e o jogo só termina em 15 mesmo, hein? O jogo, como eu sempre falo nas transmissões, pode encrespar, hein? Que loucura, amigos! Matar o ponto, pessoal, vamos acompanhar. Ponto de 50 lá. É boa a bocha, Marcão. É perfeita a bocha do Gugu. Matando o ponto. Que espetáculo de jogo, amigos. Que espetáculo de jogo. O Gugu levou muito azar aí. Fazer o quê? Pegou mal. Pagou 5. Como poderia ter feito, enfim. Faz parte do jogo, Marcão. É, tem que tentar mesmo. Mas não vai desistir. Aí são máquinas. Aí o Demar, Marcão, na boca, Marcão! Que espetáculo! Que espetáculo de bochada! Parando as águas. Na boca! É, o Gugu vem no ponto de novo, no capricho, Marcão. Ele não desiste, não se entrega. É, a Consolata tentando reagir no jogo. Outra bocha bem jogada. Olha aí que precisão, que perfeição de bocha. No mesmo lugar. Não precisa nem marcar o árbitro. Duas bochas perfeitas, né? No mesmo lugar. Vamos acompanhar o Demar de novo. De novo. Que loucura, amigo. Marcão, não duvido que... Que loucura. E o Demar concentrando, vem pra bochada e o Demar. Olha aí, Marcão, que eu falei, Marcão! Na boca! Olha aí, cara! Que espetáculo! Quem é esse cara? Que espetáculo! Trancada de novo, pessoal! Parece que vai rafar o bolinho. É, pessoal, acho que vai no balinho aí, ô Juliano. Ou Rafa ou tiro, é tiro de bolinho. Vamos acompanhar, amigos. Juliano, vem no Rafa da bocha. Na bocha, na bocha, na bocha. Perfeito. O bicho é bom, quem é que fala assim, Marcão? Aí, Puca. Tamo junto, Gerenciais TV. Cada um tem uma frasezinha, né? Sim, sabe, né? O Chico é, olha o que ele fez. O bordão, né? É o bordão. O canal aqui, nós aqui, que bofetada. É. E eu falo na boca. Na boca. Spock, vai pegar fogo. 3 mil. E batemos, pessoal. 3 mil. Chega a 3 mil, galera. 3 mil. Show! Show de transmissão! Mais de 3 mil, amigos! Vem de novo no Rafa Juliano! Vamos acompanhar!
Juliano partiu no Rafa, pegou rabiscando, deixou o ponto. Pegou mal ali. Em duas por duas, Marcão, a vantagem é da bodega do Jaguar. Duas por duas. Que jogo, amigos. Que jogo. A bocha não para, a bocha não para. Vai pontear o Michael. 3 mil aparelhos conectados, pessoal. Chegou a arrepiar aqui, Marcão, aqui. Coisa linda, coisa linda. Que loucura, galera. Muito obrigado a todos que estão prestigiando essa grande final em Jaguari. É uma honra para todos nós, amigos. É uma honra para todos nós. Viva a bocha brasileira. Belo ponto lá do Michael. Bocha está atrasada no bolinho. Não podemos esquecer, a bocha está atrasada no bolinho. Gilberto vem no Rafa. Rafa, Gilberto rabiscou também e deixou o ponto. Não vai defender, Marcão. Inverteu o papel, Marcão. Igualzinho aconteceu há pouco. Na jogada anterior ali, né? Rabiscou o Rafa. Faz parte, amigos. Faz parte. Anderson Cardial de Cacequi, um dos maiores radialistas esportivos do sul do país. Tamo junto, meu parceiro. Hein, Marcão, o irmão dele que passa viajando sempre, em Paris, acompanhando a transmissão sempre em cada canto do mundo aí. Meu amigo Cardial, tamo junto, Anderson. Fala, Cardial, tamo junto. Forte abraço, meu querido. Programa sensacional do meu amigo Anderson Cardial em Cacequi. Passou de 3 mil, Marcão. Olha aí, ó. Chegamos no objetivo, pessoal. É lindo de ver isso aí. Mais de 3.150 pessoas conectadas conosco, amigos. Que honra pra nós, né, meu? Gratidão, Marcão. Gratidão. Que honra, a todos que honra. Vocês. A todos vocês. Sucesso, pessoal. E vocês recebam tudo em dobro. Muito obrigado por esse carinho, amigos. Muito obrigado. A bocha merece, né, Daniel? A nossa bocha merece. Independente de quem está aqui. Isso aqui é um prazer para todos nós. Não tem palavras. Imagine um canal de televisão que filmasse 16 horas seguidas. Quem ia fazer isso? Exatamente, Marcão. Para nós é um privilégio. A gente gosta do que faz e ver esse resultado aqui não tem preço. É o amor que temos pela bocha. É perfeito, pessoal. Que loucura. Aí na jogada, a bodega do Jaguar não tentando matar o ponto. Não sei se tem força. Não chegou. Não chegou a bocha do Gilberto. Lembra lá atrás o que eu falei, Marcão? Esse jogo pode encrespar, olha aí, ó. Dona Edi Lamar, é sempre uma honra ter aqui conosco. Mãe de um dos melhores jogadores da história. Avó do melhor jogador de bocha do mundo na idade de 7 anos, o Guilherme. Fez show, fez comercial na transmissão lá, né? Que a gente tava gravando na outra cancha ali. O Gui jogou perfeito a partida, pessoal. Parabéns, dona Edi. Parabéns pro Marcão, parabéns pro Daniel. Muito obrigado, dona Edi, mãe do Heré. Apenas 9 anos o Gui, né, pessoal, dando show aí nas canchas aí, jogo perfeito aí, né? Vinícius Verfel. Ah, aí é o Vini das lanchas. Direto de Camboriú, nosso patrocinador gigante, gigante. Não só patrocina a bocha, como patrocina o nosso clube São José de São Caetano. Ei, Vini, forte abraço, meu maninho. Direto de Camboriú para o mundo. Tudo em aluguel, administração, perícias e venda de lanchas. Telefone para contato. Passeios pela Orla Marítima de Santa Catarina. Telefone para contato. Dele aí do Vini, pessoal. 99240-0923. Parabéns, Vinícius, por tudo que você faz, meu irmão. E o Demar, na bochada, saiu com o bolinho. É, meus amigos, olha o jeito que ficou aí, né? Ficou ainda na consolata ali. Eu só não consigo mostrar o bolinho por causa desse coisa branca aqui.
Então, dá, pra, ó, dá pra pegar meia bocha. Aqui, ó. Ó, dá pra pegar meia bocha. Aí, tô. Na jogada Gugu, pessoal, aí no jogo livre. Perfeita bocha do Gugu! Só assim, Marcão. Perfeita bocha! Duas no chão! Marcão é pra Consolata. 4x4 lá para trás. Vantagem da equipe do Consolata. Gugu, Juliano e Maicon. Vem no livre o Canha. Ponto no chão da Consolata. Ficou da consolada ainda, pessoal. Quem jogou bem ainda, né? Na cadeia. É, pessoal, esse jogo vai longe, Marcão. Medida fina, pessoal, medida fina. Pessoal, tem muita dúvida no ponto aí, ó. É muito difícil. E agora, Marcão, como é que você mede esse jogo aí agora? Tem que ter equipamentos de medida de precisão. O pessoal comentando aí, tem que ter o papel de dinheiro aí, ó. Quando eu digo equipamentos, são artefatos, né? Vamos dizer, acessórios. Que os árbitros costumam ter, pedacinho de madeira, de isopor, sei lá. Ei, olha a pessoa perguntando aí, será que passar uma nota de 100 ali, né? Gugu no livre! Meus amigos, parece que tá bosta e bosta ali, né, Marcão? Mas é, o ponto é... É difícil. É da bandeira de Jaguar. É uma medida ali, sei lá, mínima, né? Mínima, deve ter no mínimo, no máximo 2 milímetros de ponto. Nesse caso, bosta a bosta, né? Errou o Juliano também. Que loucura, meu. Acabou errando na jogada aí também, pessoal. Acho que a ideia era pra estourar a bocha ali, né? Pessoal, deixa eu mostrar mais de perto pra vocês verem. Agora, moço! É, tá mais verde mesmo, Marcão, ali, né? Tá consolado ali. Que loucura! Coitado do Maurinho, né, Marcão? Seu Mauro nunca trabalhou tanto na vida. Tem que transmitir ali, ó. Pessoal, tem 13. Tem 13. O trio Bodega do Jaguar. De quem é o ponto, Marcão? É do... Bodega. Bodega. Agora ficou da Consolata. É, pessoal, e o Juliano abriu o jogo aí, né, pra eles aí agora, né? Só que piorou a situação, porque são 3 bochas contra 1 agora.
Dependendo da jogada, já pode entrar com duas. Só a dor do tio Beto, né, Marcão? Que loucura, amigos! É, jogo assim, né? Adrenalina pura. Vai, tio Beto, no jogo livre. Vem Gilberto no livre. Só pra deixar a bocha dele, né? Tentar fazer o ponto ali. É uma só no chão. Olha a ideia do Gilberto, né? Como era deixar fácil, né? Sim. Se ele vem mais firme, triverando a tábua. Era mais fácil ter jogado reto, de repente, né? Contava é certeza, né? Reto você pode perder a direção, como perdeu o Gugu e o Juliano. E aí, igual o Mike aí, ó. É, pessoal, tem a chance de ganhar o jogo aí em Bodega do Jaguar, Marcão. Se o Gilberto conseguir trivelar aqui no jogo livre com duas tábuas, ele consegue fazer duas e ganhar a partida. Vamos acompanhar o Gilberto na íntegra. Ele veio reto, com duas tábuas. Sem força, chegou! Chegou! O Demar colocar mais uma. Pode matar a partida agora, o Demar! Pode matar a partida, 13! Telefones, pessoal! 13 no placar, ponto no chão. Prepara os telefones, pessoal. Parece que pode ganhar o jogo. E o Demar com duas tábuas. Não chegou. Que loucura. Demar acabou errando, Marcão. Pessoal, a galera perguntando aí, Gabriel, né? Quando a gente fala trivelar, é porque você jogando com duas tábuas, um pouquinho só de efeito, a bocha vem girando e carrega, né? Consegue carregar sem perder a direção. E outra coisa, Marcão, a cancha tem uma valeta no fundo. Sim, sim. Ela não sai nunca. Ela fica presa na valeta ali. 14, amigos. 14 a 6. Ah. 14 a 6. Do outro lado tem Gugu, Michael e Juliano. São três monstros. É, Marcão, o Bodega do Jaguar perdeu a oportunidade, né, de vencer a partida ali, né? Tá por uma. Só que tem três gigantescos do outro lado. Canha ponteando bem. Passou um pouquinho lá a bocha do Canha. Olha, menos de 40 lá o ponto, hein? É, meus amigos, isso aí é teste pra cardíaco, como eu sempre falo. É espetáculo de transmissão e espetáculo de jogo. Menos de 40 pontos, o Gugu ponteando. Que loucura, né? Não sei se tem força a bocha do Gugu. Não vai chegar. Qual o nome do Canha? É Júnior Tadiello. Júnior? Júnior Tadiello. Júnior Tadiello. Vem pra segunda bocha o Gugu. Nervosismo toma conta, né, Daniel? Não tem jeito. É, pessoal, eu duvido quem não fica nervoso. Tá louco? Eu duvido. Nós estamos nervosos filmando aqui? Imagina. Essa é melhor, hein? Essa é melhor, pode encaixar. Será que encaixa? Chegou e segurou. Matou o ponto, Gugu, hein? Perfeito. Mais de 3 mil aparelhos conectados conosco. É uma honra gigante, pessoal. Agradeço em nome do canal Amigos do Dom.
meu amigo Daniel, em nome do canal Bocha Santa Maria, muito obrigado, amigos, muito obrigado. E também, Marcão, a todos que estão compartilhando nossas transmissões, Gerenciais TV, os outros canais também presentes junto. Com certeza, canal, nosso amigo de São Paulo, canal Luiz. Esporte TV. Nosso amigo Spock, canal Foco no Lance. Nosso amigo Lucas Costa, canal Missioneiros da Bocha, olha aqui, ó, perfeição. No, nosso parceiro, canal Missioneiros. Muito obrigado a todos, Bocha, amigos. Bocha Zerechim presente também, pessoal. Nosso amigo Gustavo, canal Bocha Zerechim. Canal Bocha Camargo, lá de Paraná. Exatamente, canal da Bocha Marechal Camargo, Marechal Cândido Rondon, no Paraná. Nosso amigo Ted Vilhan. Oh, é. Canal Bocha Curitiba. Linda. Lenda a narração que ele faz, né, naqueles vídeos. Espetáculo, espetáculo. Nosso galáctico Ted. Gênio da transmissão. Meu amigo Chicão. Nosso professor, pai de todos, Ivan Simões. Muito obrigado a todos aí, pessoal, pelo compartilhamento. Muito obrigado, Gerenciais TV. Meu amigo Puka. Um dos maiores canais de transmissão de bocha do mundo. Dando ênfase também no operário lá, pessoal, lá na FC lá, né? Meu amigo Rafa Trombeta, Operário Futebol Clube, e o Demar na bochada! Ah, não acredito! Pegou na tampa! E não defendeu, acho. Não defendeu. Que loucura de tiro foi esse? Eu achei. Como é que você chama aqui quando pega em cima assim? É. Em cima da bocha? Pegou no cabelo? No cabelo! Pegou só no cabelo, a bocha ficou no lugar! Lá, como é que chama, Marcão? Pegou na tampa, pegou no cucuruto da bocha. Que loucura! E lá a gente, aqui, né, tem como quando a pessoa joga na valeta, aqui é valeta, canaleta. É, nós falamos canal ou canaleta, né? Isso, né? Aqui se fala valeta, né? Bastante fala valeta. No Rio Grande do Sul, é cada gíria, você não tem noção, Marcão. A gente vai aprendendo, né? Que nem você chega fala, até, pedrada. É, pedrada. Ponteando o Gilberto. Tá um pouquinho mais forte, vai tocar na verde ou vai passar no meio? Que loucura de bocha! Na verdade, né, Marcão? Perfeito o ponto ali, só não fez. Ela é perfeita a bocha. Tirou. Meu amigo Vinícius, que nem tirar de baile só os pelos. Pegou em cima da bocha o tiro do Demar, ela ficou. Aí, Vini, legal, hein? Bateu tambor essa bocha aí. Fala, Vilmar, quem ganhou as bochas? Ganhou nosso amigo Aloysio lá de Mato Grosso. Aloysio o que mesmo, Marcão? Monteiro. Aloysio Monteiro. Nascido em Jaguari, morando no Mato Grosso. Na exatamente. Escuta, Lúcio Aloysio Monteiro. Parabéns, meu querido. Cardeal da Arábia Saudita assistindo em peso. Não falei? É o cara que mais viaja. Tamo junto, Califa, Cardeal. 14-6 para a bocha azul. 14-6 para Dioberto e o Demar e Canha. Aí Dioberto jogou no capricho de novo, Marcão. Outra bocha bem jogada. Pode achar o bolinho, vai passar do lado. É, meus amigos, esse jogo vai longe, como eu disse. O Demar tem duas ainda, né? Consolata vai, a torcida, né, vai em peso aí, Marcão. Torcida uniformizada da equipe Consolata. Marcão, isso aqui é melhor que o futebol, Marcão. Mil vezes, mil vezes. O Ildemar ponteou, ficou curta a bocha do Ildemar. Tem quatro bochas ainda. São quatro bochas para trás. Quatro bochas para trás da Consolata. Que o Mike vai fazer o gol. Eu acho que o Juliano vai atirar as duas de trás, eu acho. Acho, não sei. Abriu o caminho lá, né, Marcão? Marcão, eu acho que não, Marcão. Eu acho que
Não, eu achei que eles iam no balinho. Vai rafar da direita lá o Michael. Intenção de tirar as três lá, ó. Pegou cheio, né? Se pega meia bola, sai tudo. É, do Mike veio na maldade, Marcão. Pega meia. Tudo. Sai tudo. A cancha fica verde lá. Juliano vai atirar o pacote. Meu chapéu, Marcão. Vai ficar pra toda a linha, eu acho, hein? Vai atirar o pacote. Juliano. Partiu Juliano na pacoteira. Foi embaixo. Mais de 3.200 aparelhos conectados. Achou o tiro Juliano, pessoal. Vai de novo, né? Vai Juliano pro tiro, vai tentar Juliano de novo. Pessoal. Vamos ver. Vem Juliano pro tiro, tirou duas. E ainda pegou um pouquinho torta, Marcão. Se ele pega na outra, ainda leva tudo. Mike no tiro, né? Tem um tiro pra dois. Ou se quiser pontear, né? Também, né? Os dois são bons. Vamos ver o que vai fazer o Mike. Vai pontear lá o Mike. Só não pode achar o bolinho, né, Daniel? Isso que é o perigo, Marcão. Não pode achar o bolinho. Isso que é o perigo nessa jogada. A bocha tá pra frente, tem... Olha, vamos ver. Vamos acompanhar. Foi mais curta. Já dá receio ali no jogador. Curta. É aquela cautela, né? Tem um no chão, não vamos ratear, né? Vamos fazer um seguro, vamos pegar o balinho na mão. Olha aí, pessoal. Meieiro. Meieiro. 14 a 7. 13. Não, 14. É 14. 14 a 7... Hoje. Para a bodega do Jaguar. Bodega do Jaguar não consegue fechar o jogo ainda, né? Que loucura, amigos. Chegando a 3.500 aparelhos conectados. É sucesso, meus amigos. Que loucura. Todos que vocês estão prestigiando esse grande espetáculo aí, dessa grande final. E olha, Daniel, tenho certeza absoluta que se estivéssemos com um sinal melhor de internet, já teria passado das 5 mil faz tempo. Com certeza. Imagina, mais de 10 mil pessoas assistindo. Tá louco? Que loucura. Marcão do céu. Não, é Marcão da terra, né? Que loucura, amigos. É show, meus amigos. Aí a bocha do Mike. Para trás do jogo ali, deixando um espacinho, né, pro Canha. Facilitou pro Canha, um ponto atrasado ali com um pouquinho mais de 50 ali. E voltou, Marcão, o Mike pro ponto. ...14 a 7, ponteando o Canha. É boa a parte do Canha. Tem que parar um pouquinho ainda, mas... Não, é perfeita. É perfeito. Juliano pro tiro, pessoal, vamos acompanhar. É a galera acompanhando em peso essa grande final, 37º torneio internacional na tela pra vocês nessa grande final aí. Juliano vem pra bochada. No tiro, Juliano, perfeito. Tirou fora de cancha que apanhou. Bocha pra fora de cancha do adversário. Canha tem que ser preciso, hein? Tem que ser preciso, senão dá força. É na valeta ali, ele o joga. O trio consolata. É boa a bocha de novo. Já tá perfeita ali a ponta. É perfeita a bocha do Canha. É a Juliana no tiro de novo, pessoal. Vamos acompanhar o Juliano. Na bochada, Juliano, na boca! Ei, na Juliano. Boca! Sentou uma ali, hein? Trocado no lugar! Gilberto agora ponteando. Vantagem de bocha, sempre agora. Ei, Marcão. Do trio do Bodega do Jaguar. Esse tiro é melhor que trancado. Tá louco. Pegar um pezinho no chão. Que... A cancha ali um pouquinho, né? Coisa linda, coisa linda. Que loucura.
Pontiano Gilberto. É boa a bosta do Gilberto se ela não balançar. O pessoal tá na frente, olha, ela balançou. Ela balançou. Eita, nós, Marcão, pegou atrás. Ainda falei, se não balançar. Perdeu a canaleta ou a valeta e balançou, abriu. E outra, Marcão, o Gilberto jogou aberto essa bocha. Ele não jogou bem na valeta certinho, balcanhando. Ele jogou, mas ela puxou no cavalo. Ah, ela puxou um pouquinho. Ele soltou na valeta. É, meus amigos, vantagem com Solata. Agora tem que vai tentar contar com um erro do adversário para ganhar a partida, no caso. Olha aí de novo, aí perfeito. Ó. Mais retinho aí, agora sim. Ela não balançou, só não sei se tem força, tem força, tem força. É perfeito. Matou o ponto. Perfeita a bocha. 14 a 7 para essa bocha do ponto. Vem Gugu para a bochada. Bocha atrasada no bolinho. Gugu no tiro perfeito. Tranquilo. Nessa hora ele, né? É um gigante. E o Demar não pontou nenhuma, Marcão. Ou ponteou? Ele ponteou uma curta há pouco, né? Um pouquinho mais forte, a bocha do Idomar, não sei se segura. O Canha tá tentando segurar lá. Não sei se fez. Segundo o Canha, fez. Não sei se fez. Seu Mauro trabalhando como nunca. Maurinho aí, grande presença no evento, né? Um dos melhores árbitros da bocha brasileira. O bicho é bom também. O bicho é bom. Pessoal, não fez. Não fez. O Solata na vantagem, pessoal. Ponto no chão, duas para trás. E o Ildemar vai pontear a última. Também se ele acha esse bolinho agora, pega fogo na cancha, quer ver? Não duvido, Marquinhos. Quer ouvir os gritos? Quer ouvir os gritos? É perfeito e tava no caminho do bolinho, ó. É, Marcão. Tava no caminho do bolinho. Imagina, Marcão. Tinha que dar dois tiros. Bocha atrasada no bolim, vem Gugu pra bochada. Gugu no tiro perfeito. Quase levou a outra. Michael vai pontear pra duas. Que jogo, amigo. Que jogo é esse? É, meus queridos, esse jogo aí vai, olha. Chegando a 3.500. Chegando a 3.500, aparelhos conectados. 14 a 9, vai, Marcão. Não sei se chega. Não chegou, acho. Não chegou a bosta do Michael. 14 a 8. 8 para a Consolata, 14 para a Bodega do Jaguar. Eu sempre falo também, Marcão, nessa hora, para somar é importantíssimo, né? Com certeza. É. Em vez de 8, vai a 9, muda. Um pontinho faz toda a diferença no placar, né? Com certeza muda muito. No oferecimento de Casa e Toque. casaetoque.com.br. Milhares de utilidades domésticas para você. Aquele toque que faltava em seu lar, em sua casa. casaetoque.com.br. Olha aí, perdeu a mão. Patrocinador oficial do Clube União aqui, pessoal, aí de Jaguari. Perdeu um pouco a força ali o Michael. Valdir Milani, Nova Mutum. Tamo junto, que jogaço, Maíra. A jogada ganha, pessoal, tentando matar o ponto. 14 a 8 é o jogo. Na frente, Bodega do Jaguar. Pode balançar mais atrás e ficar curta. É perfeito. Perfeita a bocha do Caio! Juliano vem contigo!
Muito obrigado, meu amigo Juliano Martins, o melhor bar de Santa Catarina. Juliano, pra bochada, saiu com o bolinho. Marcão. Que loucura! Que hora pra dar o retruque, Marcão. Olha o que um ponto perfeito faz, Daniel. O Canha colocou uma perfeição de ponto. Olha o que um ponto perfeito faz com o jogo. Que hora pra dar um retruque, Marcão. Não era, né? Consolata aí não era... 14 no placar, ponto no chão e 5 pra trás. Não era bom pra Consolata mesmo aí, né? Aí, o gol no jogo livre, perfeita a bosta do gol. É, mas o gol segurou agora aí, né? Jogou perfeito aí, ficando com o balinho. Tem o Demar no jogo livre pra estourar. Acompanhar Ildemar Plácido Fabiano Gonzalez. Buenas noches, amigo. Corta. Passou. É, meus amigos. Vantagem Consolata, né? Novamente, Bertão. Que loucura. Que loucura, amigos. Quer que subir, amigo? Ah, não, é pra participar da... Alexandre Ribeiro acompanha nossa transmissão. Olha que legal ver isso aqui, ó. Como tem craque nos comentários. Tamo junto, minha joia. Obrigado, amigos. Fernanda... E o Demar de novo no livre. Fernanda e Alexandre, ó. Vai um likezinho pra você. Porta de novo. Que loucura. Olha o jogo tomando outra dimensão aí, Daniel. É, pessoal. O jogo vai encrespar, Marcão. 3.500, Daniel. Mais de 3.500! Que espetáculo, amigos! Pessoal, esse jogo vai tomar conta até o final, não adianta nada. Vai longe, meus amigos. A jogada de Alberto tentar levar... Botando o time no jogo novamente. Levantou um pouco demais agora o Gilberto, né? A bosta chegou pulando demais. É, ele forçou um pouquinho, né, Martão? Ele queria estourar o pacote. Ele queria explodir, né? Explodir. Teve uma jogada que ele fez no Internacional passado que ele tirou limpa, lembra, Martão? Sim, sim. Ele tirou limpa, foi contra a Garcia. Sensacional, lembra? Sensacional. Também no livre, continua ponto da Consolata. Meus amigos, 3-1. 3-1 no jogo, meu Deus do céu. Vai pegar fogo. Vai pegar fogo, Maracanã. Lembrando, Marcão, o Bodega do Jogar tinha a vantagem, né, para ganhar o jogo, tinha todo... O pique, né, pra ganhar o jogo. Com duas tábuas aqui no Olha livre. Olha o clima, né, que tá ficando o jogo aí, nessa Gilberto grande final. Gilberto pra defender. Perfeita agora a jogada do Gilberto. Espirrou lá, ficou com 3. Rapaz, se esse bolinho voltar dali. Marcão, tu tem uma ideia boa mesmo. Eles podem fazer o ponto. Eles têm 2 e 1. Podem pegar o balinho e trazer para trás. São 3 bochas para trás. Dá para arriscar, né, Marcão? Tem 3 bochas ainda para jogar? Eu acho que ele vai, Marcão. Vamos ver o que vai fazer o Gugu. Partiu o Gugu direto. Garantiu o ponto. Garantiu o ponto lá, Gugu. Eu não sei se ele foi no balinho, Marcão. Nem que sei. Loucura! Eu acho que ele não foi no bolinho porque ele cruzou a cancha. Ele cortou, né? É, ele cortou a cancha para poder garantir o ponto
tocando na bosta ali. Eu acho. É, pessoal, que nem meu amigo Josi Flores, né? Que eu acho que tá acompanhando a transmissão, hein? Vai se tornando um clima terrível. Que loucura. Duas no chão. ESPN assistindo a bocha, meus amigos. Al Aneli, pessoal. 3.500 pessoas watching. ESPN 8. The Octonext. É meu inglês avançado aí. The Octonext. Olha a ESPN na audiência também, pessoal. ESPN curtindo a bocha aqui no Brasil. Dá um amém pra eles aqui, ó. Al Aneli acompanhando. Welcome, Mike, my friend. E o Mike Ponchomo. 3 pontos. 3. Vai a 11. Olha o que eu te falei, aquela que faltou. Eram 12. Ia ficar 12 a 14. É. 14 a 12 ia ficar, né? Pessoal, filma lá aquela torcida, Marcão, pelo amor de Deus. Olha que espetáculo. Olha o clima do Maracanã cheio. Ei, galera do céu. Maracanã lotado! Sejam bem-vindos ao Maracanã da Bocha! É de arrepiar, pessoal, essa grande final! Aí a torcida empurrando o time! Cadê a torcida, pessoal, da Bandeira do Jaguar? Que loucura, amigos! Tava 14 a 4 o Genesite acompanhando a nossa transmissão. Exatamente, Cuca. 14 a 11. Que loucura! Perfeição de ponto do Michael! É, pessoal, a galera não desiste, não desiste. Tem tudo pra acontecer ainda. Vamos chegar a 4 mil, amigos. Se a internet é boa, vamos passar assim. Já tinha chegado aqui? Aqui não? Aqui deu 5, 6. Eita, nós. Se a internet fosse boa aqui. Ponteando lá o canha, ele conhece a cancha como ninguém. Vamos ver se tem força. Não vai ter força, o caminho era perfeito. Que loucura! Empurrando o time, pessoal, aí fazendo e acontecendo. Tá se tornando um clima terrível. Loucura, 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 amigos. Vem Ildemar para a bochada. Partiu Ildemar no tiro. Espetáculo! Trabalhado, Marcão. Trabalhou dois cavalos. Monstro. É um monstro. Que espetáculo, amigos. É, meus amigos. Show de bocha. Michael Paim, aqui o ano passado tivemos quase 6 mil. Faltou muito pouco para 6 mil. Vamos ver se segura. Acho que passou, né? Passou, Marcão, acho. Não sei se fez. Não fez. Ponto no chão da bocha azul. Que loucura. É, meus amigos, vantagem novamente. Tem que medir. Vai medir, vai medir. Eu já ia dizer, né, que a vantagem daí é da bodega. 3.700, Marcão. Vamos chegar a 4 mil, amigos. 4 mil. Compartilhem esse espetáculo da bocha brasileira. Regra pan-americana. Meus amigos, Gugu no ponto. E o ponto mesmo é da bodega ali. Ponto azul.
perfeita a bosta do Gugu. Pode achar o bolinho, hein? Pode achar o bolinho. Nossa, por muito pouco não achou o bolinho. E o Demar no tiro de novo, Marcão. Será que ele vai caprichar, deixar dele aí? Que coisa, meus amigos. Ele sempre aplica, né, nessas horas aí. Pode sair as duas. E o Demar na bochada. De novo trancado. Outra bofetada. De novo trancado. É um espetáculo. Show! Verdadeiro show de bocha, amigo! Aí o pessoal de Jaguarão, divisa com o Uruguai, acompanhando nossas transmissões. Tamo junto, Leonardo! Gol! Rabiscou o bolinho por muito pouco! Por muito pouco não carregou o bolinho ali pra duas! Exatamente, Marcão! Pega o bolinho pra dois! Que loucura! Que loucura! Vem Gilberto pra bochada. E o Demar empurrando o Gilberto pro tiro. Vamos acompanhar. Vem Gilberto no tiro. Perfeito. E aonde passou de novo, Marcão, na outra rocha ali, hein? Que loucura, amigos. Que loucura de jogo. Lindíssima final. Lindíssima final. Maracanã lotado. Tá, ali, tá forte a bocha do Juliano, hein? É linda a bocha do Juliano. Tá forte. Ele é mais vibra no jogo, Marcão. Ah, mas será que o final acho que fez ainda, hein? Olha, eu acho que não. Eu acho que não fez. O Demar tá pulando aqui já no fundo aí, né? Que loucura. Olha, se o ponto for azul, deve atirar o bolinho. Meu chapéu, Marcão, que situação agora, hein? Deve atirar o bolinho, Juliano, se não fez. 3.800. Ponto azul. Na frente, Juliano vai no bolinho, Marcão. Tiro de bolinho. Só o bolinho salva, Marcão. Vamos acompanhar. Zoom máximo aqui. Tiro de bolinho. Vamos acompanhar. Concentrou o Juliano. Vem, partiu no tiro! Valeu, Marcão! Boteca do Jaguar! Fala, Marcão! Boteca do Jaguar é campeão! Que espetáculo de final! É de arrepiar! Olha lá, né, pessoal? O que fizeram com o Jojo aí? É de arrepiar! Deixaram o Jojo podre lá no chão, Marcão. Olha lá. É de arrepiar! E aí, galerinha! Show da bocha brasileira! Um show da bocha brasileira! Olha o Cauêzinho aí! Parceiro, pessoal! O Cauêzinho tá lá! Bodega do Jaguar é campeão, então, do 36º torneio! O Cauê pegou a camisa do Gilberto! Não solta mais, Marcão! Não vai soltar mais! Vou deixar tudo, cara, sobre isso. Que espetáculo, amigo! Pessoal, vou deixar com o Marcão. Daniel, muito então, obrigado, Daniel, de coração, meu irmão. Muito obrigado. Vamos, Cauê! Vamos, Cauê! Pessoal, vou deixar com o Marcão finalizando então aí o evento. Tamo junto, Daniel. Marcão, privilégio. Obrigado, de coração. Bom prazer, gigante. Espetáculo. Valeu. Obrigado, obrigado, Daniel. Vitória dessas máquinas. E o Demar, 51, acho, 50 ou 51 anos. Meu amigo Canha. Parabéns, Canha. Jogou muito. Gilberto tem a metade da idade do Demar, pessoal.
duas gerações de gigantes, de fenômenos, fenômenos, um verdadeiro show, amigos, que prazer gigante, que prazer gigantesco. Olha aí, esposa, filho, filha do Idemar. Ele vai vir aqui falar comigo, tenho certeza. O Idemar vai falar aqui assim pra mim: abra comigo, Marcão. Um verdadeiro show, amigos. Coroando este gênio, gênio, simplesmente gênio do nosso esporte, Idemar. E esse outro fenômeno, chamado Dioberto, juntamente com Canha, jogaram demais, demais, demais. O Canha ponteou muito, ponteou muito. Valeu, Juliano. Parabéns, meu irmão. Tá aqui o Juliano. Parabéns, Juliano. Campeonato maravilhoso vocês fizeram. Parabéns.